Olá, meu nome é Albert e esse é o canal do Velho General. Nesse vídeo eu vou comentar a respeito da visita do presidente Jair Bolsonaro à Rússia, um pouco sobre a parte do comércio, mas principalmente sobre a reunião 2 mais 2 entre os chanceleres e ministros da defesa. Eu vou falar um pouquinho também sobre a visita do Jair Bolsonaro à Hungria. Mas antes de começar, eu peço que você se inscreva no canal, curta e compartilhe esse vídeo, pois isso ajuda a gente a crescer. Mas vamos ao que interessa logo depois da vinheta. Um dos eventos mais importantes da visita do Jair Bolsonaro à Rússia foi a rodada de negócios, uma rodada de negociações entre empresários dos dois países. O presidente do lado brasileiro do Conselho Empresarial, Marcos Molina, que é CEO da Marfrig, ele disse que a intenção dele era enviar para o presidente Bolsonaro os fatos concretos em um relatório final. Isso foi feito ontem, esse relatório foi entregue ontem. Os russos têm muito interesse na venda de fertilizantes para o Brasil, e o Brasil também tem interesse em comprar fertilizantes da Rússia. E os russos também têm interesses em aumentar as compras deles em produtos de origem animal, conforme o presidente Bolsonaro já tinha dito ontem. Agora, é claro que o Brasil não pode resumir o comércio bilateral com a Rússia simplesmente na venda de alimentos e compra de fertilizantes. É preciso que haja uma expansão, uma diversificação nesse comércio. E isso foi discutido nessa reunião entre os empresários. O comércio bilateral entre Brasil e Rússia cresceu quase 90% em 2021, num volume total de 7 bilhões e meio de dólares. Mas entre 2017 e 2021, o volume de exportações brasileiras para a Rússia caiu 44%, o que gerou um déficit do lado brasileiro. O presidente da Associação de Industriais e Empresários da Rússia, Alexander Shokin, reconheceu essa demanda brasileira por um maior equilíbrio na balança comercial e destacou a necessidade de reduzir barreiras tarifárias, sugerindo inclusive a criação de uma zona livre de comércio, embora ele admita que isso ainda está bem longe de se concretizar. Essa questão de barreiras tarifárias foi incluída como um dos itens principais no relatório final entregue ao presidente Bolsonaro. Os russos têm interesse em fornecer insulina, em retomar o diálogo sobre a venda da vacina Sputnik V. A empresa estatal Ferrovias Russas tem interesse em participar de um projeto no estado do Paraná. E a Rosatom, a empresa russa de energia nuclear, tem interesse e vem negociando uma participação importante na obra da usina de Angra 3. Enfim, essa é obviamente uma reunião que não esgota nenhum assunto, mas ao contrário, as negociações agora devem continuar. Espera-se uma melhoria aí na cooperação comercial e industrial entre os dois países. Nessa visita do Bolsonaro, conforme a gente já tinha comentado ontem e está amplamente divulgado aí na mídia, ou pelo menos na mídia internacional, ocorreu também a primeira conversação no chamado formato 2 mais 2, ou seja, um diálogo entre os ministros da Defesa e das Relações Exteriores dos dois países. No caso, participaram os chanceleres Carlos Alberto França, do Brasil, e Sergei Lavrov, da Rússia, e pelas pastas da Defesa, o ministro Walter Braga Neto, do Brasil, e o ministro da Defesa da Rússia, Sergei Shoigu. O general Augusto Heleno, ministro-chefe do Gabinete de Segurança Institucional da Presidência da República, também participou da reunião. O general Heleno e o seu homólogo russo, o general Nikolai Patrushev, assinaram um protocolo ao acordo sobre proteção mútua de informações classificadas. Isso é muito importante para que haja cooperação e troca de informações em tecnologia de ponta e áreas sensíveis entre os dois países. Os ministros discutiram a questão da não proliferação de armas de destruição em massa e concordaram em coordenar a abordagem dos dois países para a conferência de revisão das partes do Tratado de Não Proliferação de Armas Nucleares. A Rússia e o Brasil são favoráveis ao Tratado de Proibição Completa de Testes Nucleares.
Eles falaram também sobre a cooperação no âmbito das Nações Unidas, conforme eu já tinha comentado ontem. O Brasil está ocupando uma cadeira rotativa no Conselho de Segurança da ONU para o período 2022-2023, e a Rússia confirmou o apoio à candidatura do Brasil a um assento permanente. Os ministros trocaram opiniões sobre as tendências geopolíticas atuais, incluindo os desenvolvimentos na região da Ásia-Pacífico, na região Euroatlântica e na Eurásia Central. Os ministros da Rússia compartilharam com os colegas brasileiros a avaliação deles sobre a política dos Estados Unidos de implementar uma ordem baseada em regras. Na visão dos russos, essa política procura dividir o mundo entre democracias e não democracias. E estas, as democracias, teriam uma posição privilegiada em relação às não democracias, que deveriam ser contidas, sancionadas, etc. De acordo com os russos, uma das manifestações dessa política é a política de portas abertas da OTAN, que vem levando à expansão da Aliança Ocidental em direção ao leste, coisa que a Rússia considera como uma ameaça direta à sua segurança nacional. O Lavrov disse que eles informaram detalhadamente aos colegas brasileiros a respeito dos passos que a Rússia está tomando conforme as instruções do Vladimir Putin no diálogo com os Estados Unidos e com a OTAN. Os russos disseram que estão interessados em uma troca de informações e em avaliações periódicas do que acontece nas respectivas regiões. Isso, em princípio, denota uma relação de confiança entre os dois países. Os ministros da Defesa discutiram uma cooperação militar e técnico-militar e possibilidades de expansão. Segundo uma declaração do Bolsonaro, eles debateram também o interesse do Brasil no desenvolvimento de pequenas usinas nucleares modulares. Os ministros concordaram em continuar essas discussões, em consultas de acompanhamento por especialistas. Esse diálogo 2 mais 2, relações exteriores e defesa, pode indicar uma mudança importante na condução da política externa por parte do Brasil. Vai ser interessante e importante acompanhar o desenvolvimento disso. A Rússia é considerada um parceiro estratégico do Brasil desde o final do governo Fernando Henrique Cardoso. Todos os presidentes brasileiros, incluindo desde o FHC, visitaram a Rússia, inclusive a Dilma e o Lula. O Brasil e Rússia têm interesses em comum, por isso mesmo são parceiros no BRICS, né? Conforme eu comentei ontem, eu acredito que expandir essa parceria com a Rússia pode amplificar o alcance do Brasil na comunidade internacional. Isso reflete o mundo multilateral, o mundo multipolar que está se estabelecendo. A Rússia é uma potência militar, tem tecnologia avançada nessa área, isso não é nenhuma novidade. Agora, vai ser interessante se o Brasil puder trabalhar um acordo, não simplesmente de compra de armamento russo, mas de cooperação na área de pesquisa e desenvolvimento, de forma que nos possibilite a obtenção de tecnologias que reduzam a nossa dependência. Eu sei que muita gente está interessada em saber se foi tratada alguma coisa a respeito dos helicópteros Mi-35, né, designados AH-2 Sabre na FAB, mas eu ainda não vi nada a respeito disso. Não sei se esse assunto foi ou não debatido. Eu sei também que muitos tinham uma expectativa de que essa viagem resultasse em acordos e definições, mas as reuniões que ocorrem em uma visita como essa são de alto nível entre chefes de Estado e ministros de Estado. Nesse tipo de encontro, de modo geral, normalmente se estabelecem entendimentos, pontos em comum, definem-se parâmetros para detalhamento posterior, mas não saem, muitos detalhes. Independentemente das declarações que foram dadas aí nas coletivas, depois das reuniões, nem tudo que é discutido é divulgado. O importante é que eles indicaram a continuidade de um diálogo periódico e concordaram em continuar as discussões em nível de especialistas. Essa continuidade é muito importante porque é daí que vão surgir acordos e projetos mais detalhados.
O acordo firmado pelo general Heleno é muito importante nesse sentido. Depois da Rússia, o presidente Jair Bolsonaro foi à Hungria. Ele desembarcou hoje, quinta-feira, 17 de fevereiro, em Budapeste, capital do país, onde o primeiro compromisso da agenda é uma cerimônia em homenagem aos heróis húngaros. Depois, o Bolsonaro vai ser recebido pelo primeiro-ministro Viktor Orbán, vai se encontrar também com o presidente János Áder e deve visitar o parlamento húngaro. As relações entre o Brasil e a Hungria não são tão relevantes como com a Rússia, obviamente, mas existem motivos para essa visita. A Hungria assinou um contrato de 300 milhões de dólares pela compra de duas aeronaves KC-390 da Embraer, e essa viagem pode ser importante para estreitar uma cooperação nessa área de defesa. Além disso, a Hungria apoia o Brasil na aprovação do acordo comercial entre o Mercosul e a União Europeia, e o Viktor Orbán apoiou a candidatura do Brasil ao assento rotativo no Conselho de Segurança da ONU, que a gente está ocupando agora no período 2022-23. Há quem diga que essa viagem, tanto à Hungria quanto à Rússia, é uma maneira de o Bolsonaro mostrar que não está isolado no cenário internacional. E como a Hungria vai realizar eleições agora em abril, dizem também que o Viktor Orbán também vai utilizar a visita do Bolsonaro com intenções eleitorais. Pode ser verdade, mas de qualquer forma isso não invalida a viagem, e embora essa possa ser uma das intenções do Bolsonaro, isso de maneira alguma minimiza a importância desses encontros para o Brasil como Estado. Pessoal, por enquanto é isso. Eu peço que vocês deixem suas opiniões, sugestões e críticas nos comentários do vídeo. Se vocês gostaram desse conteúdo, eu peço que não deixem de se inscrever no canal, curtir e compartilhar esse vídeo. Muito obrigado pela audiência e até a próxima!